Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Bem-vindo, meu irmão, bem-vinda, minha irmã. É o nosso encontro de fé ao redor da Palavra de Deus. Quem crê não pode prescindir da escuta da Palavra de Deus. Afinal de contas, a fé entra pelos ouvidos. Precisamos aprender a escutar a voz do Senhor. E como o Senhor nos fala? Ele nos fala através da Escritura. Uma leitura atenta ou uma escuta atenta nos leva a verdadeiramente nos encontrar com o Senhor. Por isso, meu irmão, minha irmã, te convido a fazer deste momento esta oportunidade da revelação do projeto de Deus pela sua palavra, escutar a sua voz. Deixemos que a sua voz alcance o mais íntimo do nosso coração. Deixemos que a mensagem do Evangelho ilumine a nossa vida, nos ajude a compreender qual caminho devemos seguir para realizar o projeto do Pai Eterno. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele dia, saindo Jesus de casa, sentou-se à beira-mar. Em torno dele reuniu-se uma grande multidão. Por isso entrou num barco e sentou-se, enquanto a multidão estava em pé na praia, e disse-lhes muitas coisas em parábolas. Ele dizia: Eis que o semeador saiu para semear. E ao semear, uma parte da semente caiu à beira do caminho, e as aves vieram e a comeram. Outra parte caiu em lugares pedregosos, onde não havia muita terra. Logo brotou, porque a terra era pouco profunda. Mas ao surgir o sol, queimou-se, e por não ter raiz, secou. Outra ainda caiu entre os espinhos. Os espinhos cresceram e a abafaram. Outra parte finalmente caiu em terra boa e produziu fruto, uma 100, outra 60 e outra 30. Quem tem ouvidos, ouça. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão e minha irmã, hoje nós iniciamos no capítulo 13 do Evangelho de Mateus, que nós chamamos de Parábolas do Reino. É Jesus que transmite o seu ensinamento, mas por meio de uma linguagem simples. Parábola é justamente uma comparação. Jesus usa das imagens do cotidiano das pessoas para falar das coisas do reino dos céus. Portanto, uma linguagem simples, mas para ensinar coisas profundas. Este é o método utilizado por Jesus como mestre de Israel. E essa deveria também ser a metodologia de quem decide anunciar o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Anunciar o Evangelho de forma simples, mas falando de um conteúdo profundo. Por isso, aprendamos com Jesus a usar as imagens do nosso dia a dia. Sempre estava presente na linguagem de Jesus a semente, o trigo, o joio, que eram coisas que faziam parte do dia a dia daquelas pessoas em Israel. Mas utilizando estas imagens, Jesus falava das coisas de Deus. Por isso, aprendamos com Jesus este seu jeito de ensinar sobre as coisas de Deus. Bem, o Evangelho começa dizendo que Jesus saiu de casa e sentou-se à beira-mar. É bonita esta imagem, Jesus que se senta. Esta é a postura do mestre de Israel. No entanto, com uma novidade, porque os mestres de Israel ensinavam no templo ou na sinagoga, um lugar fechado e onde nem todos tinham acesso. E o Evangelho de Mateus, ao contrário, coloca Jesus como o novo mestre de Israel, aquele que traz um ensinamento também novo, de forma totalmente nova. Basta a gente lembrar do primeiro discurso inaugural de Jesus, que foi realizado na montanha, o Sermão da Montanha, um lugar aberto, diante da grande multidão. E hoje Jesus está justamente à beira-mar, sentado à beira-mar, e uma multidão se reúne diante dele. Ora, Jesus vai onde as pessoas estão, e sobretudo as pessoas que estão na lida do cotidiano. A pesca
naquele tempo, era uma das atividades mais comuns. Por isso é ali, à beira-mar, junto aos pescadores, no seu trabalho do cotidiano, que Jesus fala do reino dos céus. Portanto, Jesus mostra a realidade do reino encarnada na realidade do povo daquela época. Também, nós devemos fazer esta leitura, que o reino de Deus está presente na nossa realidade cotidiana. No trabalho onde nós estamos, nos lugares onde nós estamos, ali o reino de Deus se faz presente. Por isso é bonita esta imagem de Jesus que se senta à beira-mar, isto é, um lugar aberto onde a mensagem do reino é dirigida a todas as pessoas. E o Evangelho continua dizendo: em torno dele reuniu-se uma grande multidão. As multidões nutriam este carinho muito grande por Jesus, justamente por causa de suas palavras e de seus gestos, cheios de afeto, que comunicam a ternura e a misericórdia de Deus. Por isso as pessoas acorrem até Jesus. Ele entrou num barco e sentou-se, enquanto a multidão estava de pé, e disse-lhes muitas coisas em parábolas. Como dito, parábola é sempre uma comparação. Jesus usa uma imagem do cotidiano, mas para falar da realidade de Deus. Uma linguagem simples para transmitir uma mensagem profunda. E em seguida Jesus conta esta parábola do semeador. Ele dizia: eis que o semeador saiu para semear, e ao semear, uma parte da semente caiu à beira do caminho, e as aves vieram e a comeram. É interessante porque a palavra de Deus, que é esta semente lançada, ela é lançada em todos os terrenos, por mais diversificados que sejam estes terrenos. Mas a semente de Deus é lançada igualmente em todos eles. Os terrenos é o nosso coração, e a palavra de Deus é esta semente. O semeador é o próprio Cristo que lança a semente da palavra de Deus. O que nós precisamos nos perguntar é que tipo de terreno é o meu coração. O primeiro terreno apresentado nesta parábola é justamente este. Até a semente caiu, parte da semente caiu à beira do caminho, as aves vieram e a comeram. Muitas vezes é assim, a gente recebe a palavra de Deus, mas continuamos muito vulnerável. Qualquer coisa rouba de nós a semente da palavra de Deus, nos fazendo mais uma vez perder a direção que o Senhor nos aponta. Então verifiquemos se nós também muitas vezes não somos muito vulneráveis. Por mais que no nosso coração seja lançada a semente da palavra de Deus, mas qualquer coisa tira do nosso coração esta semente da palavra. Mas há ainda um outro tipo de terreno, como diz a parábola. Outra parte caiu em lugares pedregosos, onde não havia muita terra. Logo brotou, porque a terra era pouco profunda. Mas ao surgir o sol, queimou-se por não ter raiz e secou. Essa realidade também é muito comum e é muito presente. Muitas pessoas cheias de alegria recebem o anúncio da palavra de Deus. No entanto, não conseguem lançar raízes profundas. E quando vêm as provações, ela seca, porque não tem raízes profundas. Não deixou que esta semente da palavra de Deus criasse raízes profundas. Então, são pessoas que vivem uma experiência religiosa na superficialidade. Então, quando vem o momento da prova, elas não são capazes de resistir, porque não têm raízes profundas. Então, verifiquemos se nós também não somos assim. Vivemos uma experiência de fé, mas na superficialidade, porque não deixamos a semente da palavra de Deus criar raízes profundas na nossa vida. E diz mais a parábola que nós ouvimos, ainda um outro tipo de terreno. Outra ainda caiu entre os espinhos. Os espinhos cresceram e a abafaram. Também é uma realidade muito presente. Muitas vezes, o mundo onde nós vivemos são tantas realidades que sufocam em nós a força da palavra de Deus. Então vejamos se não estamos deixando os espinhos do mundo de hoje sufocar em nós a eficácia da palavra de Deus. E são tantas as realidades que tentam sufocar a força da palavra de Deus na nossa vida. Então, observe bem se você não tem permitido que estes espinhos do mundo sufoquem a força da palavra de Deus na sua vida. E por fim, diz a parábola, outra parte finalmente caiu em terra boa, produziu fruto,
uma 100, outra 60 e outra 30. É bonita esta imagem porque esta terra boa, que deve ser o nosso coração, que produz fruto. O Evangelho diz que o importante é cada um produzir o máximo que pode. Não importa exatamente a quantidade. O que importa é que cada um produza o máximo que pode. Esta terra boa, como diz aqui o Evangelho, uma produziu 100, outra 60 e outra 30. Não importa o quanto produzimos. Importa se produzamos o máximo que cada um consegue produzir. Bem, como está o nosso coração? Que frutos tem produzido o nosso coração? O Evangelho termina dizendo, quem tem ouvidos, ouça. Então, escutemos esta mensagem da parábola e deixemos que a semente da palavra de Deus cresça em nós, lance raízes profundas para sermos capazes de superar todas as dificuldades do dia a dia sem deixar que sejamos sufocados pelos espinhos deste mundo. Querido irmão, querida irmã, estamos concluindo mais este nosso momento de encontro ao redor da Palavra de Deus, hoje de forma muito bonita, recebendo esta parábola do semeador, que nos mostra a semente da Palavra que é lançada em todo tipo de terreno. Oxalá o nosso coração seja esse terreno bom, que acolhe a semente e ela produz muitos frutos. Por isso, dirijamos-nos ao Pai Eterno, passamos a nossa oração, pedindo que o nosso coração seja este terreno bom para acolher a semente da Palavra de Deus. Divino Pai Eterno, te agradecemos por este nosso encontro ao redor da Palavra do Evangelho de Teu Filho Jesus. Pedimos a graça de preparar bem o solo do nosso coração para acolher esta semente boa do Evangelho, que ela possa crescer, lançar raízes profundas para suportar o sol que muitas vezes tenta murchar a eficácia da Palavra de Deus, e que sejamos capazes de enfrentar as dificuldades e os espinhos deste mundo, sem nos deixar ser sufocados por ele. Obrigado, Pai Eterno, por aquecer o nosso coração com a mensagem do Evangelho de Teu Filho Jesus. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.